Um crash, é possível que tenha um crash, né? Os mercados todos do mundo desabem. Não, não, não. Que vai ter uma crise, a gente sabe disso. Brasil. O Brasil vai ficar dependendo demais, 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 do ajuste das contas públicas. Salve, salve, bilionários! Começando aqui o terceiro e último vídeo da trilogia. Com um cara que faz a melhor carteira recomendada de ações. Será que é sorte? A sorte por vários anos seguidos, sendo que os grandes bancos, várias instituições financeiras gigantes também dão as suas carteiras recomendadas. Como ele consegue uma carteira recomendada num ano que a bolsa está 0 a 0, a carteira dele bate 50%? Pepa sendo Pepa, né? Não tem nada mais do que falar. Pepa, deixa eu perguntar uma coisa aqui para você. Como que fica as projeções para 2021 nesse ano? Acho que é um ano único, né, na história aí do capitalismo, né, um ano à parte, né, de tudo que a gente já viu até hoje. Como que fica para 2021? Dólar, Selic, Ibovespa, qual que é o norte, assim, para onde o investidor tem que olhar? O que que vai acontecer? Uns falando que vai ter um crash, é possível que tenha um crash, né? Os mercados todos do mundo desabem. No círculo que você frequenta, dos grandes economistas, circula isso ou é uma grande viagem? O que que a gente pode esperar para 2021? Deixa eu te falar uma coisa. Essa história do crash é uma estratégia de marketing, né? O relógio parado, ele acerta a hora duas vezes. Que vai ter uma crise, a gente sabe disso. Eu posso adotar como estratégia avisar para todo mundo: olha, vai ter uma crise. Eu fico quieto. A hora que a crise acontece, eu levanto a mão e falo, eu falei lá atrás. Não, enquanto vai ter crise, a gente sabe que vai ter crise. Agora, essa crise que estão falando que vai ter, não vai ter. Né? Não vai ter. Não vai ter esse crash, reset financeiro. Não vai. Com tanto dinheiro no mundo assim. Muito liquidez, não. Não, uma crise financeira está descartada, com toda certeza. Né? Balanços bancários, apesar de terem tremido com as falências de famílias e empresas, eles suportaram bem essa crise. Foi um choque de magnitude gigantesca, talvez o maior choque que a gente presenciou na história do capitalismo moderno pós Segunda Guerra Mundial, e os bancos ficaram de pé. Quem fala isso e acredita nisso não lembra o que foi 2008, 2009. 2008, 2009, eu lembro que chegou a mais ou menos março de 2009, o volume de capital dos tesouros de diversos países aportados nos bancos superou 2 trilhões de dólares. Então, se nós estamos falando que isso foi há 10 anos atrás, e se você colocar uma inflação de 3% ao ano, são 35% ao ano, nós estamos falando de um pacote de socorro ao capital bancário de 2 trilhões e 700 bilhões de dólares. Coisa inédita. Os bancos estavam falidos, todos os bancos, exceto o JP Morgan, o Goldman Sachs, os bancos brasileiros, está todo mundo falido, né? Isso não vai ter, esquece. Isso é uma grande tacada de marketing. Então, qual é o cenário básico que o mercado trabalha? Eu tenho muita propensão a seguir esse cenário. A economia global ela vai retomar o crescimento, ali vai crescer a 3% ao ano. O Brasil deve crescer a 3,5% ao ano. E esse 3,5% ao ano do Brasil, entendam isso, ele é praticamente zero. Se você pegasse o crescimento e colocasse em zero no primeiro trimestre de 21, zero segundo trimestre de 21, zero terceiro trimestre de 21 e quatro e zero no quarto trimestre de 21, nós teríamos crescido 2,7, 2,8% em 2021. Por quê? Porque a base de comparação de 21 sobre 20 Sim, é grande. faz Porque a sentido. queda para baixo foi muito grande. Qualquer coisa é lucro. Então, nós estamos falando de um crescimento pequeno, de quase 1% no ano que vem. Nós estamos falando de um comportamento da economia global razoavelmente de recuperação e fortemente baseado nos pacotes de socorro que os tesouros vão fazer.
Brasil. O Brasil vai ficar dependendo demais, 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 demais do ajuste das contas públicas. Isso é uma novela, porque nós vamos depender da votação da presidência, da Câmara e do Senado. Nós vamos depender do desejo do presidente, do governo do presidente, em tocar esse troço adiante, com apoio ou não do Congresso. Nós devemos ver o fim do ajuste emergencial, e eu acho que a gente vai passar um primeiro trimestre bem difícil, em termos de economia real, tá? Uhum. Economia real. Então, o desemprego vai ficar elevado, a gente vai ter muita gente ainda desempregada, o desemprego vai aumentar, porque as pessoas vão perder o auxílio emergencial, vão ser obrigadas a sair ainda mais para procurar emprego, então isso vai aumentar o desemprego. A gente vai ter, então, vamos ver o que pode acontecer. A inflação, ela, a priori, eu trabalho com a inflação ali na faixa de 4%. Tá. A taxa de juros deve terminar o ano ali na faixa de 3,5%. Final de 2021, né? Final de 2021. Uhum. A taxa de câmbio, eu acho que a gente vai ficar com ela aí ao redor de 5, ela pode cair um pouco mais para 4,80. E a taxa de juros deve cair de novo. Está em 6,70, cair para... Juro longo. Juro longo. E a bolsa deve terminar o ano ali 135 mil pontos, provavelmente. Né? Então você acredita na bolsa em 135 mil no final de 2021? Acredito, recuperando um pouco o que a gente falou no módulo anterior. O mundo vai fazer uma aposta em países emergentes. Nesse cenário global que eu estou falando, o mundo é comprador de ativos com um pouco mais de risco, para dar um pouco mais de retorno ao investidor. Então, eles vão ter que vir para o Brasil, não tem jeito. O Brasil está com o real desvalorizado em 21%, enquanto a Turquia está com 24%, e todo mundo ali na faixa de 3%, por semestre, África do Sul. Né? Esse é o principal, repare, desvalorização. Deixa eu fazer uma pergunta aqui, né, de leigo. Em 2019, a gente já via a taxa de câmbio subindo, né? Acho que ultrapassou 4 em 2019 já, né? A gente já via ali o real sendo desvalorizado. E, em teoria, a Bolsa também continuava ali descontada em 2019. Por que o gringo não vem em 2019 e está vindo agora? O gringo estava apostando em 2019 em outra hipótese de investimento. O gringo estava comprando tecnologia. Já estava comprando antes da crise, basicamente por conta da oportunidade de investimento mesmo, da avaliação do negócio. Então, o mundo estava indo muito mais para o mundo de investimento, estava indo muito mais para Taiwan, Singapura, Coreia, Hong Kong, Xangai, e estava saindo de Brasil, estava saindo de México, que estavam, vamos dizer, que eram as economias mais tradicionais. Veio a pandemia, isso se acirrou ainda mais. E uma coisa que ajudou o real se desvalorizar demais foi a queda da taxa de juros no Brasil. Uhum. A queda da taxa de juros, ela eliminou um prêmio excessivo, na minha opinião, excessivo, que havia na taxa de juros e que atraía muito dólar especulativo, dólar de curto prazo. Bastava um gringo tomar uma linha de crédito de curto prazo lá em Nova York pagando 0,5%, ele podia vir para cá, trazer esse dinheiro para cá, vendia o dólar e comprava um título do Tesouro de curto prazo para aplicar 5%, a Selic. Uhum. 5%. Isso acabou. Né? Quando isso acabou, alguns bilhões de dólares precisaram ir para o exterior. Né? Isso fez o dólar sair ali dos 3,70, 3,80 para os 4,80, 4,90 que bateu nesse ciclo. Mas foi correção, uma distorção no nosso juro. Nosso juro é excessivamente elevado, essa é a verdade. Uhum. Então, nós tivemos esse primeiro movimento. Agora, o movimento é inverso, o que a gente está conversando. Agora, o pessoal está saindo um pouco mais de Coreia, Taiwan, Singapura, está vindo para o Brasil, está vindo para México. Né? Isso deve continuar ao longo do primeiro semestre, com certeza. Perfeito. Pepa, queria te agradecer mais uma vez aí pelo seu tempo, que honra. Como que acham você, como que acham a Nova Futura em todas as redes sociais? Olha, a Nova Futura é uma corretora já de 37 anos, está fazendo 38 agora em 21. Fundadora então, da Bolsa. Da BMF. Então, BMF. Olha,
novafutura.com.br é o nosso site. Nós temos um canal no YouTube. Eu faço call de abertura às 8h30 da manhã, call de fechamento às 18 horas, todo santo dia, exceto final de semana, é claro, no canal do YouTube. A gente tem diversas lives, tem bastante coisa. Tem o canal de Instagram da Nova Futura, que é o Nova Futura Investimentos, e tem o meu canal do Instagram, que é o Pepa Silveira. Uhum. Aí, nós estamos sempre ali, estou sempre aprontando alguma coisa, alguma bobagem ali, precisando. Participe do call de abertura, do call de fechamento, ou então interaja lá no Instagram. É isso. Excelente. Ah, lembrando, ó, nossos produtos aqui, ó, buy and hold aqui. Dá uma olhada, Pepa, Warren Buffett, uma filha. Olha o cara aqui. Aí. Óbvio que ele autorizou, né, a gente usar a imagem dele. Exato. Claro. Falei com ele pelo WhatsApp, ele falou que podia, não tinha problema nenhum. Ganhar, tem que estar inscrito no canal. Aqui embaixo, só clicar em inscrever-se. Toda semana a gente está dando prêmio para quem é inscrito no canal. E comenta aqui quanto você acha que a gente vai ver no final de 2021. Pepa cravando aqui. Claro que ele não tem bola de cristal, mas a gente está falando com o cara da melhor carteira de ações. Acho que a gente tem que respeitar. Ele está falando 135 mil pontos o Ibovespa no final do ano. Quanto você que está aí assistindo acha que vai estar o Ibovespa no final de 2021? Depois a gente vai voltar nesse vídeo e ver quem acertou. Fechado? Até mais. Obrigado, Pepa, pela sua participação. Ô, Fabrício, obrigado pelo convite. Um feliz 2021 para nós, né? Depois pra de um nós, ano amém. Difícil, foi um ano pesado, mas em todos os sentidos. Mas, tudo deu certo, afinal. Estamos vivos. As milhares de mortes, tudo deu certo, estamos aí. É que 2021 seja um ano de muita felicidade, muita saúde para todos nós, né? Obrigado pelo convite, mais uma vez. Mais dia, tamo junto. Tchau, Pepa. Tchau.